obrigada, né, que todos os anos continue essa caminhada maravilhosa contra o câncer, né, Outubro Rosa. Tô dentro, todo ano eu tô aqui. Top, top de linha. Adorei. Essa união, né, do grupo. Nós somos mais de 60 mulheres que sempre está apoiando, né? No nosso grupo já teve gente que já passou por câncer de mama também, já superou, porque eu acho assim, essa troca de energia, atividade física, essa união faz muita importância na vida de cada um. Adoramos a corrida, então parabéns pela primeira, né? Muito bem organizada, gostamos muito, espero que venha várias, né, do grupo Daia.